coisa boa, né? É, ter, é criar galinha assim, solta, né? É, andando por meio do pasto. É bom demais, ó. Aí. Aqui é um lugar bem alto, tem uma vista bonita. É muito bom, né? Tudo que Deus faz é perfeito. Ele nunca, quer dizer, nunca errou, né? Tudo é perfeito, com perfeição, tudo muito lindo. Então, falou, gente, até o próximo. Fica todos com Deus. Que Deus continue abençoando nós todos, tá bom?